fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew. And the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave until empty. Got it all back by myself. Now nobody can tempt me. If I tell her all you know, I'm breathing, sitting on my own. Can't keep making nexus from the pressure, lessons after lessons. Had to question these glaring design flaws. Can't keep love built from a love song. No, I'm not only one solo and solely exploring what I need. Cause dozens of times I swear that I knew. When the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and if I'm better off alone. Breathe and embrace it on my own. And if I turn her off alone, I breathe and embrace it on my own. On my own. I've had my heart broken, crushed, and I survived it. Refreshed love, I've been reminded. And if I'm better off alone, breathe and embrace it on my own. Oi, gente. Pronto, tomei meu café. Estou aqui no quarto das minhas filhas, arrumadinho. Mas tá tudo bagunçado, porque elas já saíram. Deixa tudo de pernas pro ar, né? Roupa aqui, roupa lá. E eu tô indo aqui pro meu quarto pra arrumá-lo. E há dois dias atrás, né? Faltou luz, faltou energia. E hoje, acho que mais ou menos uma hora, uma e meia, faltou internet, acabou de novo. Então, se faltou energia, não tem internet, né? Aí faltou internet, não tem internet. Aí, então, ficamos sem nada, no escuro. E aí, hoje, agora, há pouco, a internet. Falei, nossa, mas que combinação perfeita. E aí, liguei lá na operadora. Pela primeira vez, eles conseguiram consertar pelo telefone, porque geralmente vem um técnico. Mas dessa vez conseguiu arrumar, é a primeira vez. Nunca dá para arrumar pelo telefone, nunca consegui arrumar. Aí eu tive que reiniciar o modem aqui, tirei da tomada. E fiz a conexão e deu certo. Eu não tava acreditando. Porque eles fazem esses testes, no caso da Vivo, né? Aqui de São Paulo, capital. Eles fazem esses testes, mas nunca dá certo, nunca funciona. E dessa vez deu, que bom, né? Fiquei contente. E aí, com a internet estabelecida, vou salvar meus vídeos, né? Que tem uns aí bacana. Que no dia que faltou energia. No dia que faltou energia, foi muito cruel, porque faltava eu tomar banho. Né? A sorte é que estava bem quente. Então, eu tomei frio mesmo. Na madrugada tomei frio, banho frio mesmo, não me importei, eu sou friorenta. E foi rapidinho, só foi um entrar e sair novamente. e aí eu vou salvar o vídeo direitinho,
E vou mandar. Bom, e aqui eu vou fazer as coisinhas aqui, ó, no meu. Vou ver se eu dou um tapa aqui nas coisas delas, porque elas são bem grandinhas, sabe? Elas têm uma tem 20, 21 e a outra tem 17. São bem grandinhas, né? Elas mesmas podem fazer as coisinhas delas. E eu vou arrumar a minha aqui. É isso, gente. E hoje elas deram uma saída. Elas deram uma saidinha, que foi aniversário da minha de 17, ela tava com 16. Aí Fê completou 17 agora no começo dessa semana. Foi domingo, domingo passado. E eu dei para ela uma cesta de doces que ela ama. E o pai comprou o bolinho dela. E assim a gente comemorou o dia dela, né? E aí hoje ela foi comprar a boneca que ela quer, 17 anos. Ela foi lá ver se ela consegue, porque pelo computador a boneca tá um pouquinho caro, né? R$ 200. Então, a minha filha, que ela vai voltar a trabalhar na segunda-feira, se Deus quiser, levou ela na loja física, porque às vezes, dependendo do produto, na loja física, você oferecendo dinheiro, eles dão um bom desconto, né? Um belo desconto, né? O Pix, né? Eles dão um bom desconto. E coisa que não acontece na internet, por muitas vezes, né? Aquele valor e pronto. Né, alto ou baixo é aquele valor e pronto. E elas foram procurar. Hoje não tem aula, que eles requisitaram a escola dela, vai ter votação. Então, eles requisitaram a escola para estar preparando para a votação de domingo. E a outra está nos últimos dias em casa, porque ela conseguiu um trabalho. Já mandaram o contrato para ela e tudo, né? Ai, muito felizes estamos aqui. Muito felizes. Foi um rolo danado. Foi um rolo danado, gente, para ela conquistar esse trabalho. Ela tinha conseguido um outro, né? Ela saiu em fevereiro desse ano de um trabalho de supermercado. E depois ela acabou o contrato. Ela não quis ser efetivada, né? Convidaram ela e tal, ela não quis, que é para trabalhar, era para trabalhar de caixa, de operadora, né? De caixa. Aí ela não quis, né? Trabalhar com o público. E aí ela começou a procurar, e só agora ela conseguiu. E aí ela conseguiu um, fechou os contratos, assinou tudo, tava tudo certo, bonito, combinado. Aí surgiu o que ela tanto queria, que é o híbrido, né? Que é em casa. Maior tempo em casa e 2 dias lá no trabalho, né? Um banco. E aí, finalmente o banco chamou ela, né? Depois de 10, 15 dias, o banco finalmente convidou ela, chamou ela. E só que ela já estava empregada no outro. Foi um rolo danado, assim. Um rolo a ser desenrolado, né? Se você tiver a vontade, então você vai em frente, você vai com fé. Né? Pede a Deus força, né? E se tiver aquilo estiver no seu caminho, você conquista. Então foi o que ela fez, né? Ela reverteu o contrato do outro, pediu demissão para acertar com esse novo aí. Só que para chegar nesse finalmente, teve alguma água rolou aí, sabe? Mas finalmente ela conseguiu, deu tudo certo. Já mandou hoje a documentação. Eles também já responderam para ela mandar um novo contrato, né? O novo contrato do local novo de trabalho dela. E olha, só gratidão, gratidão a Deus por mais essa bênção aí, né? E aí elas saíram hoje. Por isso eu estou conversando tanto com vocês, porque as meninas não gostam de aparecer, né? Elas não gostam e geralmente elas estão ou no trabalho ou na escola. Meu marido trabalha a semana inteira e então ficam as limpezas, né? Que vocês veem que eu filmo as limpezas. Mas uma conversa assim é um pouco difícil, porque quando elas estão em casa é muito mãe,
Ô mãe, então é sempre essas surpresas, né? Fazer ao vivo também é complicado, né? Em algumas situações eu consigo fazer, né? Abro a câmera e deixo lá, mas assim, conversar mesmo, bom papo assim, tranquilo e sossegado é muito difícil. Mas agora que a outra, bom, se bem que a outra vai trabalhar em casa, né? A mais velha, mas não tem problema. E a outra vai para a escola. Então, por isso essa conversinha sincera hoje. E, gente, que coisa essa semana. Essa semana foi bem tumultuada aqui na minha casa. Faltou energia, a energia só voltou 4 horas da tarde. 4 horas. Nem o vídeo que eu consegui enviar antes de acabar a luz, que eu consegui enviar, que eu enviei acho que era 11 horas, quando eu mandei o vídeo. A energia acabou 1 hora, né? Eu não consegui assistir porque só tava nos dados, né? Então, né, não dava pra abrir o vídeo, né? Senão, os dados, adeus, né? E preservar o celular também. Vai saber que hora, que dia que ia voltar essa energia de novo. Então, foi bem complicado. Aí, hoje acaba a internet. Ê, meu pai! Mas tudo acabou bem, graças a Deus. E aí, voltou agora. E aí eu falei, deixa eu falar pro pessoal, né? Porque hoje é sexta-feira, eu creio que mais nada vai acontecer, né? Eu acho que acabou a semana, acabou também esses perrengues aí, cotidianos. E graças a Deus, andei essa semana, consegui fazer o primeiro dos exames de rotina, né? Comecei tudo de novo, porque meu pai morava aqui comigo. Ele morou comigo aqui por 3, 4 anos e ele faleceu. Aqui mesmo, também aqui em casa mesmo, na caminha dele, ele foi embora, né? E foi bem difícil, assim, porque era no momento que eu tava trocando ele. E ele faleceu. Ai, ai, então agora eu voltei a cuidar de mim, né? Apesar da minha mãe vir morar aqui, ela tá morando aqui também. Mas ela é bem mais jovem, bem mais forte, né? E tão cedo isso vai acontecer com ela. Então eu voltei, tô aproveitando que tá todo mundo com seus afazeres, cumprindo seus afazeres. Então eu vou o quê? Cuidar de mim, da minha saúde, que já faz um tempo que eu não me cuido, assim, não sei como é que eu estou por dentro, né? Como é que tá a minha saúde por dentro. Então eu vou começar agora. E é isso. Vou começar aqui. Ó, a bagunça que tá ali. Já levantei. Hoje foi uma confusão danada na minha cabeça, porque hoje é sexta-feira ainda. E ontem eu falei pra minha filha: olha, eu vou lá no posto que eu vou marcar mais exames, né? E eu vou com você. Eu vou te levar no ponto. Porque todo dia ela quer que eu leve ela. Tem 17 anos, mas ela quer que eu leve ela no ponto de ônibus. Tá ótimo, eu levo. Então eu falei pra ela: eu vou com você no ponto, te deixo lá. E de lá eu vou pro posto. Ela tá boa, ela também esqueceu. Aí hoje eu levantei, eu falei, meu Deus, hoje não tem aula, olha. E aqui é assim, é um sofrimento. Elas saem para procurar emprego, para fazer alguma entrevista, eu vou junto. Elas saem para passear, eu estou junto, em casa, mas eu estou junto, porque elas não me deixam aqui, né? O que que eu fiz? Coloquei aqui no modo avião e estou conversando com vocês, porque senão estaria cheio de notificação aqui. Mãe, olha o que precisa. Mãe, olha o que você achou disso, mãe. É isso e aquilo. Então, você gostou? É assim. É assim. Então, elas saem para fazer alguma coisa, eu vou junto, mas aqui, fica em casa. Olha, complicado, viu? Mas é gostoso demais, porque é uma cola, é uma super cola. A gente não se desgruda. Então eu ponho ela no ponto. Quando ela chega na escola, ela avisa: mãe, cheguei. Quando ela tá saindo da escola, ela fala: mãe, tô saindo. Mãe, peguei o ônibus de volta. E assim vai, né? E a outra, a mesma coisa. Então. Mas é isso, gente. Bora pro trabalho. Vou fazer as coisinhas aqui, porque senão me atrasar tudo. Vou dormir super tarde. E ainda tem que o quê? Lavar o banheiro hoje. Hoje é sexta-feira, é dia de lavar banheiro. Na semana que eu lavo o banheiro, que eu lavo o banheiro semana sim, semana não.
né? Porque é muita coisa só para uma pessoa. Então eu lavo semana sim, semana não. Aí na semana que eu tenho que lavar o banheiro, não, a última lavagem que eu dei, eu acabei lavando, acho que foi no domingo, ou foi na segunda-feira que eu lavei o banheiro. Por quê? Na sexta-feira fiquei enrolando, no sábado também não fui, fiquei enrolando. Sobrou no domingo, eu acho. Foi. E assim vai, segue a vida. Então eu vou agora, vou arrumar aqui meu quarto. As coisas dela, quando elas chegar, elas arrumam. Acho que eu não vou pegar aqui não, esse quartinho, porque vai demorar muito. Essa semana eu já dei uma boa arrumada, troquei o colchão, virei o colchão delas. Troquei os lençóis de cama. Não vou, gente. Acho que não vou fazer nada aqui. Vou fazer somente no meu mesmo. E vou seguir adiante, que eu vou ainda lavar banheiro. Lavar banheiro, né? Tem que ter um tempinho. Você tem um tempinho para tirar as coisas do banheiro, tem mais um tempinho para você esfregar o banheiro e tem mais um tempinho para você enxaguar o banheiro, né? Então, é um cômodo à parte que você tem que dedicar, né? Pra, já que ele fica tanto tempo sem ser lavado, só manutenção, né? Que é varrer e tirar um pó, né? Jogar um desinfetante. Mas hoje é lavar mesmo, né? Então é isso. Eu vou limpar aqui. O vídeo já deu 14 minutos só de conversa. Já pensou? É muita coisa, né? Então é isso, gente. Foi esse o vídeo. Vídeo de conversinha, vídeo de desabafo. Foi sem querer, isso não estava programado, sinceramente, não estava programado. As coisas só foram acontecendo e aí eu vim conversar com vocês, eu vim contar como foi a semana. E chegou nesse patamar de conversa, 14 minutos. Ai, gente, olha a minha cara, meu Deus, cansada. É isso. Até o próximo vídeo. Se você já achou legal essa conversinha, não esquece do like. O like é muito importante pra gente que é criador de conteúdo, né? Não esquece, não seja ruim. Ruim você não é. Mas não seja esquecido. Põe o dedinho ali no like, deixa um like. Se inscreve aqui, vai ser tão legal ter você aqui com a gente. Vai ser muito legal mesmo. A gente virar amigo, a gente virar. Fidelizar essa amizade aí, né? Você vem aqui, eu vou lá, eu vejo as suas coisas, conheço você melhor. E meu nome é Georgiane. Eu tô aqui desde 2007, 17, 2017. É. Mas eu só comecei realmente a ter inscritos assim, a dar uma crescidinha. Acho que eu, de 3 anos pra cá. De 3, 4 anos pra cá. Antes era muito pouco, quase nada. Né, de pessoal conseguia me ver, até porque eu não deixava hashtag, não deixava nada, só fazia o vídeo e mandava, né? Então hoje em dia eu ainda aprendi algumas coisinhas, aprendi uma coisinha ou outra, e aí ele aqui tava muito escuro ali, e aí eu consigo, o pessoal vem um pouquinho aqui, um pouquinho mais. Mas foi de um tempo bom para cá, que começou pouco tempo para cá que eu comecei a ter mais amigos, né? Então, se você quiser ajudar aí, pode se inscrever aqui. Eu vou achar muito legal, vou ficar muito feliz. E depois eu vou lá também no seu cantinho para te conhecer e a gente fazer essa troca de amizades, né? E ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Sempre que eu estiver postando, tem semana que eu consigo mandar todos os dias, tem semana que eu consigo postar de manhã e posto à tarde. De manhã eu posto geralmente rotina e à tarde eu posto uma receita, um passeio, um vlog, alguma coisa diferente. Mas de manhã é sempre as rotinas. Às vezes eu consigo postar todos os dias, muitas das vezes não, todos os dias, dia sim, dia não. O meu preferido é dia sim, dia não, né? Porque dá um descanso pro celular. Um descansinho para mim também e reorganizar as ideias, né? Para imaginar o que é que eu vou fazer para o próximo vídeo, né? Não ser tão repetitivo. E embora a gente tenta sair do repetitivo, não para não cansar vocês, e a gente não tem sucesso. Não sei se vocês repararam com vocês, acontece isso de vocês querer sempre estar tá na. Às vezes eu mantenho sempre a mesma linha de limpeza, limpeza, limpeza.
cai também a visualização, não sei, o pessoal cansa. Aí você muda um pouquinho, troca um pouquinho a chave, faz uma coisinha diferente também. Não, o pessoal não vem ver. Então você tem que ser bem criativo e não pensar em desistir. Você tem que continuar, porque é complicado entender o gosto real das pessoas, né? Mas tá ótimo, tá maravilhoso. O importante é gostar, né? Quando a gente gosta, a gente continua ali e é muito divertido. Eu gosto demais de estar aqui. E a troca que a gente faz é muito legal. Eu gosto demais. E é isso. Muito obrigada se você chegou até aqui dessa conversa. Muito obrigada. Obrigada às amigas novas que estão chegando, aos amigos novos, aos meninos. Obrigada, boys. Obrigada, meninas. Vocês todos que estão chegando aqui, estão achando interessante. E voltam, né? Isso que importa, né? Obrigada, obrigada às meninas. Lilma, quem mais? Silvana, as meninas novas. Lilma, Silvana. Aí você vai falar assim: poxa, mamãe Jo, você só lembrou delas. Mas é porque eu fui agora no canal delas. Vi vídeos novinhos, né? Que elas postaram agora. Mas todos meus amigos, ó, tem amiga aqui, bem antiguinho. Amiguinhos, graças a Deus que eles estão sempre aqui comigo, me dando força, né? Me motivando a continuar, né? Alguns demoram para voltar, e outros voltam. Dá um tempinho, depois volta. Fico muito feliz quando eles voltam, porque eu também tô indo lá retribuir. E é isso, pessoal. O importante é continuar, não parar, né? Ficar sempre ativo. Até o próximo vídeo. Um beijo. Aproveitem o final de semana. E eu vou fazer aqui as minhas coisas. Tchau. Fiquem com Deus. Pronto, finalizei aqui meu quarto. É rapidinho meu quarto. Ontem eu varri tudo aqui. Tá super varridinho. Ali, gente, é que tá frio, né? Então eu coloquei essa coberta primeiro. Mas geralmente, quando tá calor, eu coloco o edredom e depois coloco esse por cima. Ou não, né? Mas como hoje tá frio, aí eu coloquei aqui essa cobertinha. Antes de colocar o edredom, eu queria mostrar para você. O flash agora. E tá assim arrumadinho na época. Eu gosto dessa colcha. Eu acho linda demais. Então ajeitei ali. Aqui o edredom, minha bolsa. Gente, eu quero fazer um vídeo falando do que eu tenho na minha bolsa. Eu ainda vou fazer esse vídeo ainda.